Alguns momentos depois. La la la. La la la. La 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 la. What? What the fuck? Yes. Ainda bem. Acabou. Porra, tudo isso? Mais tarde. É mesmo, né? Meu nome é Ari, eu não tô nem aí. Até outro dia. Now the world don't move to the beat of just one drum. What might be right for you may not. Acabou.